Né? Ó, o Davi Tapajós está com a gente, porque é hora de falar do tempo. Boa tarde. Quase teve tornado, é isso? É, Pernambuco. é verdade. Boa tarde para você. Boa tarde a todos. Sim, quase teve mesmo. No um município de Vicência, na zona da Mata Pernambucana, moradores registraram essas imagens. A formação de uma nuvem funil, que segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, é o estágio inicial ali de um tornado, quando o Redemoinho ainda não tocou o chão. O mesmo fenômeno foi registrado em Aral Moreira, no Mato Grosso do Sul. A população por lá ficou assustada, mas, segundo a Defesa Civil local, não houve registros de ocorrência devido ao fenômeno. E olha, a previsão para hoje é de chuva em grande parte do país, aqui, quase tudo em verde, na verdade, na região norte, mais intensa no Amazonas, Acre, no norte, aqui de Rondônia. No Nordeste, alerta para transtornos e grandes volumes nas cidades de São Luís e Teresina. No Centro-Oeste, a instabilidade predomina com condições para temporais a qualquer hora do dia. Já no Sudeste, chuva persistente no interior de São Paulo e no Triângulo Mineiro e também com alerta para temporais na Serra Fluminense e Zona da Mata Mineira. Toda essa região aqui em verde mais escuro. Descendo no mapa, a Frente Fria finalmente se afasta da região sul, mas assim, mesmo assim, a previsão é de chuva no leste do Paraná e também de Santa Catarina e no extremo norte do Rio Grande do Sul. Vamos agora dar uma olhada nas máximas de hoje em algumas cidades. Olha só, Cuiabá fechando com 34 graus, Manaus, 31, Porto Alegre aumentou muito 30 graus. João Pessoa com 29 e São Paulo, 28. Possibilidade de chuva em todas essas cidades. Agora imagens ao vivo aqui do Rio de Janeiro. Olha só. A previsão é de muitas nuvens com pancadas de chuva e trovadas isoladas naquele finalzinho de tarde, como sempre. Tá certo? Eliane, uma ótima tarde para nós. Para nós. Obrigada, um Davi. Tchau, tchau.